escrever isso. Não por mim, entende? A mim não interessa. Mas deve ser bonito, sinto que deve ser bonito. Eu estava te dizendo que quando eu comecei a tocar com criança, eu percebi que o tempo mudava. Contei isso uma vez a Dinha, e ele me disse que todo mundo sente a mesma coisa, e quando alguém se abstrai, ele disse assim, quando alguém se abstrai. Mas não, eu não me abstraio quando toco, só que troco de lugar. É como um elevador. Tu estás no elevador falando com os outros e não sentes nada estranho, e entretanto vai passando o primeiro andar, o 10, o 21, e a cidade ficou lá embaixo. Está terminando a frase que começaste a entrar, e entre as primeiras palavras e as últimas, há 52 andares. Percebi quando comecei a tocar que eu entrava no elevador. Mas era um elevador de tempo. Se é que eu posso te explicar assim. Não pense que eu me esquecia da hipoteca ou da religião. Só que nesses momentos, a hipoteca e a religião eram como a roupa que não se vestiu. Eu sei que ela está no guarda-roupa. Mas você não vai me dizer que essa roupa existia. Existe nesse momento. A roupa existe quando estou vestido com ela. E a hipoteca e a religião existiam quando eu deixava de tocar. E a velha entrava com o cabelo caindo em grandes mechas e se queixava que eu estava estourando os ouvidos delas com essa música do diabo.
Música.